pastor, seja a igreja que for, não estou puxando nem falando de nenhuma. Vocês não têm ideia de quão é importante quando um pastor fala para uma pessoa que está sem orientação, já não tem mais o pai, não tem mais a mãe, não tem mais ninguém que queira ouvi-lo. Eu dou graças a Deus quando eu vejo uma igreja sendo, ah, abriu uma igreja na porta da tua casa, lá em Maceió, a minha casa, continua lá, ela vai de um quarteirão a outro, e atrás tem uma igreja. Eles cantam à noite e ensaiam durante o dia. Tinha hora que eu queria perder a paciência. Tinha dia que eu dizia, não, não é possível não. Sábado de manhã, que é meu descanso, uma bateria da molesta, bum, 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 Jesus quebrou o vaso, quebrou o vaso, quebrou o vaso. Eu aprendi metade das músicas da igreja. Mas eu pensei comigo, melhor uma igreja do que um bar atrás da minha casa. Você imagina, vamos trocar agora, você que mora perto da igreja deve estar reclamando aí. Presta atenção, tira a igreja e coloca um bar, um pagodão, um cavaquinho do cão tocando. E as meninas, manda o joelho, tanga, mexe o short. É melhor a igreja, né? É muito melhor a igreja. Tem tirado muita gente do caminho ruim. E tem gente que faz assim, olha, safado, aprontou, aprontou, agora é crente. Homem, dê graças a Deus. Dê graças a Deus. É melhor ele com a Bíblia embaixo do braço do que com um revólver esperando eu e você na esquina. Que Deus abençoe os pastores de todas as igrejas, que eles continuem fazendo esse trabalho. Lamentavelmente, tem uns que usam para o mal. Como tem um médico ruim, tem um advogado ruim, tem um policial ruim, sabe, tem um pastor ruim também, mas na grande maioria são pessoas decentes, decentes, que merecem o nosso respeito e nosso apoio. E graças a esses homens, tirou muita gente da vagabundagem, principalmente dentro dos presídios, porque o trabalho que eles fazem dentro do presídio, né, todo mundo tem coragem de fazer não, viu?